Obrigado a todos, retomando aqui a sessão do nosso Portugal Esporte 2022, do nosso primeiro dia aqui no auditório da administração do Porto de Sines, do Algarve. Quero agradecer novamente a sessão do espaço ao presidente José Luiz Cássio e, já dando prosseguimento com a nossa programação, anuncio o painel Boas Práticas na Gestão de Portos, Terminais Brasileiros e Portugueses. Para fazer a apresentação, contaremos com o senhor Mário Covia, secretário nacional de Portos e Transportes Aquaviários do Ministério da Infraestrutura do Brasil. Como expositores, convido também para fazer uso da palavra a senhora Gilmara Temótio, presidente do Porto de Cabedelo e vice-presidente da ABEP. O almirante Carlos Altran, presidente da CODEBA, Companhia Docas do Estado da Bahia. A senhora Maiara Chaves, diretora-presidente da Companhia Docas do Ceará e da ABEP. E o senhor Nuno Carlota, diretor de Desenvolvimento de Negócios e Procurement da PSA Sines, Terminal de Containers aqui do Porto. Para fazer a moderação, Leopoldo Figueiredo, meu colega, diretor de redação do portal B-News. Bom, Leopoldo, a palavra é sua. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Boa tarde, senhoras e senhores. Damos início agora ao segundo painel do Portugal Export. Boas práticas na gestão de portos, terminais brasileiros e portugueses. No painel... E para falar sobre boas práticas no setor portuário, tanto no brasileiro quanto no português, nós começamos com uma exposição do secretário nacional de Portos e Transportes Aquaviários do Ministério da Infraestrutura, o senhor Mário Corrêa. Secretário, por favor. Posso falar daqui, Leopoldo? Como ficou legal. Ok. Bom, eu tinha uma apresentação para fazer e ia falar um pouco das nossas realizações neste governo, né? Dos 36 arrendamentos portuários, das 57 autorizações e terminais privados, nas 15 renovações de contratos, nos 70 bilhões de reais que nós temos aprovados na carteira de investimentos no setor portuário brasileiro. Ia falar também de outros tantos 141 instalações que nós temos em pipeline, né, seja através de autorizações portuárias, licitações de arrendamentos e de prorrogações antecipadas, também com investimentos previstos de 70 bilhões. Estamos passando tudo isso para a equipe de transição do governo. E não vou fazer essa apresentação, porque a maioria de vocês já a conhece. E também porque... Bom, mas o que isso tem a ver com boas práticas? O que isso tem a ver com inovação? O que isso tem a ver? Isso tem tudo a ver. Tem tudo a ver, porque a provisão de infraestrutura é a base de tudo. Né? Nós vimos aqui no painel anterior, né, as grandes questões aqui do Porto de Sines, notadamente ligadas à conectividade. Seja a conectividade digital, seja a conectividade logística e também a questão de energias alternativas. Essa pauta também é nossa. É nossa de norte a sul do Brasil. Né? E eu poderia falar aqui, por exemplo, do Maranhão, por exemplo, a EMAP, né, que vem aí numa inovação, obtendo diversas certificações de qualidade para sua administração. Poderia falar de Santos Port Authority, cumprimentar aqui o Fernando Biral e toda a sua equipe que o acompanha e nessa missão. Falar dos verdadeiros avanços de governança que ocorrem e continuam ocorrendo no Porto de Santos. É fantástico o que você tem ali em termos de base de dados, em termos de estrutura, tudo muito bem organizado, tudo muito bem concatenado. Poderia falar de CDRJ, né, as questões envolvendo os acessos aquaviários, os ganhos obtidos nos últimos 2 anos, fantásticos, com VTMS sendo desenvolvido in-house, com navegação noturna,
isso basicamente por força de arranjos institucionais. Poderia falar de PECEM, com projetos de energia limpa, com parcerias internacionais, a própria CODESA, que inaugurou ali o ITMS, foi pioneira nisso, né, junto com o Santos também, né. Almirante Altran está aqui, falar do que a CODEBA vem fazendo, uma verdadeira revolução em Aratu e Ilhéus, em termos de repotencializar esses portos, há tempos, né, que se devia isso para a sociedade, né. E igualmente a Maiara, nas Docas do Ceará, a Maiara tem um ambicioso programa de investimentos, de arrendamentos para Docas do Ceará. Ela vai povoar toda aquela área disponível, né? E falar da parceria que temos aí com a EPL no desenvolvimento desses estudos, desses EBTAs. EPL é Força de Expressão, hoje é Infra-SA, né? Falar de Rio Grande também, cumprimentar o presidente Cristiano, cumprimentar Jaqueline, presidente do conselho aqui presente, e falar também de projetos que temos lá com disruptivos, com uma ligação com Santa Clara, com a questão de energia alternativa. Falar da APA e aqui também cumprimentar Luiz Fernando e equipe aqui presentes, né? A APA também, já se falou aqui no painel anterior do corredor logístico, um verdadeiro fenômeno, e como se é possível fazer mais com o mesmo, às vezes só com trabalho, só é uma força de expressão, evidentemente, mas com trabalho de gestão, né? Como é importante você ter as pessoas certas, posicionadas adequadamente, né? Alinhando esforços e iniciativas, e isso é fundamental, nós não podemos perder isso. E é um pouco disso que eu queria falar também da SCPAR, também tomou a iniciativa de buscar a desestatização dos portos de Santa Catarina, falar do Porto do Açu. O Porto do Açu também é outro exemplo disruptivo aí na questão envolvendo transição energética e atividades de apoio offshore, lembrando que o Brasil em uma década deve entrar em níveis de produção de óleo e gás de tamanho de OPEP, não é? Mas falar um pouco da economia do mar, falar um pouco de transbordo, de geração de energia, de zonas de apoio logístico, de zonas de processamento de exportação, e o presidente Castro colocou isso claramente aqui. É nessa atividade paraportuária que você começa a fidelizar cargas, né? Você começa a colocar ali valor agregado na logística, em retroárea, né? Então você traz a linha para cá e oferece o quê? Olha, eu ofereço uma retroárea aqui para você industrializar, para você beneficiar um produto, para você fazer uma customização local, né? É por aí que você começa a desenvolver mercados, esse diferencial. E não dá mais para a gente pensar o porto como uma célula estanque, né? Cada vez mais, e não faz muito sentido a gente falar em poligonal. A poligonal vai muito mais além, né? Nós estamos falando de corredores logísticos, né? Então, eu acho que é nessa linha de pensamento que nós estamos hoje, né? Notadamente nos portos brasileiros, né? Pensando numa visão de cluster mesmo, né? E aliado a isso, nós temos pátios de triagem, nós temos aí sinergia com corredores logísticos, transformação que está havendo no Brasil com o setor ferroviário. Essas obras ferroviárias, na medida que forem viabilizadas, serão verdadeiramente indutoras, né, de cargas, e acredite em mim, essas cargas vão todas para um porto, né? A iminente entrada no Brasil para a OCDE, a questão de cabotagem de hidrovias, e, enfim, desembaraços sobre águas, licenciamento conjuntos, enfim, tudo isso, né, nos levará a demandas que baterão a porta dos nossos portos, seguramente, né? E aqui a nossa preocupação, Sérgio Aquino, com capacitação de mão de obra, a necessidade que temos de ter um novo olhar para a mão de obra portuária, que cada vez mais necessitará, né, de verdadeiros trabalhadores tecnológicos, né, vamos dizer, engajados com questões tecnológicas, né. E, enfim, a busca aí de logística porta a porta, soluções logísticas, racionalidade entre a multimodalidade. Nós precisamos espraiar, notadamente no Brasil, essa concentração do transporte rodoviário para outros modais, né. E aqui eu queria citar também a questão envolvendo gestão de canais de acesso, que é outra questão disruptiva que o Porto do Paraná
vem capitaneando, junto com o InfraSA e com o Ministério, cumprimentar aqui Fábio Lavor, que é o nosso diretor dessa área, e que tem trabalhado muito intensamente nos últimos anos aí, para viabilizar essa verdadeira agenda, né, de concessões e de arrendamentos pelo país. Relação Porto-Cidade, agenda ISD, né, isso é fundamental para a gente também avançar, e também são questões em grande medida disruptivas, né? E aqui eu queria prestar homenagem ao Brasil Export, né, que de uma certa forma assumiu essa missão de ser protagonista dessas questões, Fabrício, né, dessa capilaridade e dessa necessidade de diálogo que nós temos aí para com os diversos stakeholders, né? E aqui também chamar a atenção para um protagonismo assumido pelas associações, aqui citar o Gesualdo, Sérgio Aquino, Angelino Caputo, Almirante Murilo, Maiara, Falcão, Regis, Molitzas, Mauro Samarco, muitos deles aqui presentes, e que têm sido e muito provavelmente continuarão sendo condutores, né, dessa agenda, mas também o meio acadêmico, a necessidade que nós temos de nos aproximar do meio acadêmico. Tivemos um professor aqui no painel anterior, e a necessidade de trazermos a academia para próximo do setor é fundamental. E também os trabalhadores portuários, criar esse ambiente em prol de entendimento, né? Me parece que cada vez mais nós temos que buscar essas conquistas. Já conseguimos aí alterações legislativas importantes, o que demonstra a força do segmento de cada um dos senhores. Tivemos também aqui uma prova, né, de pacto, né, penso eu, nas últimas discussões em torno do reporto, por exemplo, foi uma força-tarefa bastante interessante. E eu queria falar agora talvez de uma necessária trégua, né, que nós precisamos ter em prol de um ambiente de negócios, uma menor judicialização, talvez uma busca por arbitragem, assuntos a serem discutidos de uma forma mais técnica e mais expedita, né? Também do necessário fortalecimento das agências reguladoras, né? E na busca aí de meritocracia no serviço público, né? Além de boas práticas e transparência e previsibilidade de ações, e aqui nós já tivemos a oportunidade de falar que há alguns órgãos reguladores, né, que não fazem audiência pública, e nós ficamos sabendo de suas decisões pelo Diário Oficial. Isso tem que acabar. É importante que, ainda que não tenha o nome de agência reguladora, se edita normas, se essas normas têm impacto econômico para o setor, tem que haver essa discussão. É importante que se busque essas boas práticas de transparência e previsibilidade de ações. Bom, tudo isso, senhores, para falar de protagonismo, o nosso setor, mais do que nunca, ocupou esse espaço. Chegada a hora agora de ampliarmos esse protagonismo e responsabilidade, daí a importância de observarmos modelos de gestão e utilizarmos de nossos parceiros, né? E aqui eu chamo a atenção para Caixo, para essa parceria com o Porto de Sines, buscar benchmark internacional e trazermos esses modelos de negócio para o Brasil. É importante que a nossa legislação acompanhe em grande medida o que nós temos no exterior, né? Principalmente aqui na Europa Ocidental, onde nós temos legislações mais flexíveis para a ocupação de áreas portuárias, para a viabilização de investimentos. Eu acho que talvez esse seja o nosso principal desafio agora nesse momento, Ricardo, né? Temos uma legislação moderna, né? Nós não podemos virar as costas para investimentos. Acho que o Regis colocou aqui, demorar 2-3 anos para aprovar investimentos, né? A gente precisa gerar infraestrutura, renda, investimentos, e demorarmos 2-3 anos para dar um sinal verde para investimentos necessários. Isso a gente realmente não pode esperar. E, por fim, eu queria falar nos avanços não somente do setor portuário, mas da logística setorial. Nós crescemos muito bem. O setor portuário brasileiro hoje, ele está reportando aí resultados muito positivos, né? Mas, repito, não dá para a gente pensar mais no porto em si. A gente tem que pensar em acessos, a gente tem que ter todo o cuidado para não perder os ganhos que já tivemos, seja em acesso terrestre, seja em acesso aquaviário, e para isso é importantíssimo que mantenhamos aí gestores eficientes nas companhias docas, nas autoridades portuárias. A gente não pode perder essa possibilidade.
e falar de novo num pacto, né? Num necessário pacto pelo diálogo, um pacto que também é disruptivo, né? Porque nós temos uma, ao olharmos no retrovisor, essa questão de público e privado, de relações públicas e privadas no país, nunca foi boa, e nós temos como condição imperiosa nesse momento de manter essa relação acesa, viva, porque ela é necessária, repito, nós não temos investimentos públicos enquanto suficientes para fazermos frente às nossas demandas, que são grandes, né? O Regis colocou aqui os números, a gente precisa de 7, 8 terminais a mais por ano para fazer frente às nossas demandas só do agronegócio, e nossa questão não é só agronegócio, nós temos nós somos desafiados em outros setores, e eu dei aqui vários exemplos de cabotagem, de OCDE, dos PIBs positivos que nós vamos virar, e tudo isso vai demandar muito o setor portuário nacional. Portanto, esse pacto é necessário, essa conversa, esse diálogo é importantíssimo, e ele não deixa de ser algo disruptivo, e nós temos que trabalhar de alguma forma para sensibilizar a sociedade brasileira de que esse caminho tem que ser traçado, tem que ser trilhado. Eu acho que vou ficar por aqui, meu caro Leopoldo, para a gente depois privilegiar o debate aqui e não me alongar muito, tá bom? Obrigado. Muito obrigado, senhor. E antes de nós iniciarmos a nossa fase de debates aqui sobre esse painel de boas gestões, de boas práticas nas gestões portuárias, eu gostaria que cada um dos senhores que tem seus casos interessantes de boas práticas pudessem falar um pouco sobre eles. E aí, na sequência, nós iniciamos as nossas perguntas e os nossos debates. Gilmar, você quer dar continuidade? Pode ser, com certeza. Bom, inicialmente eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar participando desse painel, cumprimentar o secretário nacional de portos, o Dr. Mário Povia, cumprimentar os meus colegas debatedores, na pessoa da doutora Maiara, meu colega presidente da ABEB, presidente do Porto do Ceará, cumprimentar o nosso anfitrião aqui, o presidente do Brasil Export, o Dr. Fabrício Julião, o Dr. Luiz Cacho, o Aloysio Sobreira, presidente do Conselho Nordeste, não posso deixar de fazer a referência e falar um pouco sobre boas práticas de gestão. Eu estou aqui representando o Porto de Cabedelo, fica no estado da Paraíba, nordeste do Brasil, para quem não conhece. É um porto que ele fica muito próximo de regiões que têm portos maiores, portos com grandes movimentações, e o Porto de Cabedelo ele tem uma importância muito grande para a nossa região, para o estado da Paraíba. Nós movimentamos cargas que são necessárias para a população paraibana, a despeito de combustíveis, dos granéis sólidos, como o trigo que chega para a nossa indústria alimentícia, o coque de petróleo que chega para a nossa indústria, da indústria da construção civil, o malte que vem para as fábricas cervejeiras, localizadas também na divisa entre o estado da Paraíba e o estado de Pernambuco. Mas para falar um pouco de boas práticas, eu queria contextualizar um pouco até da nossa trajetória. Quando eu entrei no Porto de Cabedelo em 2015, assumindo então, na verdade eu entrei em 2012, em 2015 eu passei a assumir função de diretoria. E desafio muito grande, porque nós estamos num cenário ainda notadamente masculino, né? A plateia aqui não nos deixa mentir, a nossa colega Maiara falou isso na fala dela também inicial. E esse, acho que um dos grandes paradigmas, um dos grandes diferenciais que a gente tentou implementar e tenta implementar também, era a presença feminina nos portos. O Porto de Cabedelo ele passou por uma grande transformação de gestão administrativa e hoje, além de representar a presidência, nós temos cargos de gestão e de gerência que são comandados por mulheres. A nossa chefia de gabinete, a nossa assessoria jurídica, o nosso departamento de licitações. E por que que eu estou falando isso? Não porque nós privilegiamos as mulheres, é porque eu estou falando de pessoas que são competentes no setor e que com esse time do Porto de Cabedelo a gente conseguiu alcançar índices de eficiência, índices de destaque na gestão, assumindo e passando o Porto de Cabedelo para outros patamares.
E com relação a isso, eu queria falar um pouco sobre 2019, quando pela primeira vez nós figuramos na lista dos portos que estavam para passar pelas licitações, são os arrendamentos, são as concessões, falando numa linguagem mais ampla. Então, o Porto de Cabedelo, por estar com os estudos de viabilidade muito avançados, foi um dos primeiros portos a voltar para esse cenário de concessões de arrendamentos, que eu acho que é uma busca de boas práticas e a movimentação, né, do setor portuário, tanto pela movimentação das cargas, mas também pela ocupação desses espaços, que em muitos portos nós sabemos que existem portos ociosos. Então, 2019 a gente conseguiu já desbravar esse campo e também conseguimos alcançar prêmio, por exemplo, de eficiência, de margem EBITDA e reconhecimento pela Secretaria Nacional de Portos, pelo Ministério da Infraestrutura. Fomos recentemente premiados pela segunda vez na categoria conformidade regulatória pela Agência Nacional dos Transportes Aquaviários, que é a ANTAQ, é a agência que regula as atividades aquaviárias no nosso país, no Brasil. E tudo isso eu acho que é sinônimo de boas práticas de gestão que vem sendo implementada, de planejamento, que a gente inicia um ano com foco e tenta cumprir, mas a gente sabe que ao longo do ano nós passamos por diversos desafios. Já foi falado aqui sobre pandemia, né, que mudou completamente o planejamento de todos os portos, de todo o setor, e aí a gente teve que se readaptar, teve que passar por esse momento, mas esses desafios eles trouxeram inovação, inovação tecnológica, inovação de comunicação nos setores, e eu acho que é isso um pouco do que a gente vem trazer aqui e destacar o Porto Paraibano nessa crescente busca por boas práticas, por melhorias de gestão, por reconhecimento, por diálogos com portos tão importantes como o Porto de Sines, que a gente está aqui hoje. Estamos abertos a negócios, o Estado do Nordeste, o Estado da Paraíba como um todo. O nosso Brasil é esse que a gente vem representar aqui, um conjunto de portos que nós temos hoje que são eficientes, extremamente regulados, e essas boas práticas elas têm muito do direcionamento do governo brasileiro através do Ministério da Infraestrutura, que aponta, por exemplo, o IGAP, que é o Índice de Gestão de Autoridade Portuária. Nós temos aí cerca de aproximadamente 15 itens onde as eficiências dos portos brasileiros elas são medidas ao longo do ano, ao longo da gestão, através de resultados que a gente precisa apresentar. E aí, quando os portos se destacam, naturalmente, eles recebem uma premiação, e isso dentro do nosso setor, dentro do Brasil, tem sido motivo de impulso, de cada vez mais a gente procurar fazer o melhor trabalho, o melhor serviço, prestar o melhor atendimento à sociedade brasileira, à sociedade paraibana, para que a gente tenha cada vez mais os portos brasileiros podendo dialogar com os portos do mundo inteiro e abertos a negócios, que eu acho que é o nosso principal. Obrigada, eu acho que é isso. Obrigado. Muito obrigado, Gilmar. Agora saímos do estado da Paraíba, vamos ao estado do Ceará. O presidente Maiara Chaves vai falar sobre as boas práticas de gestão na Companhia Docas do Ceará. Maiara, por favor. Obrigada, Leopoldo. Para mim, na hora que anunciaram o painel e o assunto, para mim foi uma satisfação muito grande, porque eu estou terminando o mestrado e exatamente o meu tema é gestão portuária, a evolução dos últimos anos na gestão portuária, o que mudou, né? Então, eu trouxe, até está perto da gente apresentar, né, Ana Paula, da gente apresentar a nossa tese, trabalho pronto, e eu poderia falar aqui de vários portos que eu apontei ali no meu trabalho. Então, vou começar falando um pouquinho do geral para poder chegar um pouquinho na CDC também. O que eu observei, né, essa melhoria, por que, né, dessa melhoria de gestão, principalmente aí alavancada nesses últimos 4 anos? Como a Gilmara mesmo já citou, a gente tem o IGAP, a gente teve em 2016 a portaria
que faz a legislação, que regra as nomeações dos dirigentes, trazendo um perfil mais técnico, mais profissional para dentro das autoridades portuárias. E conosco entrou também, junto das nossas instalações, a gente imprimiu esse mesmo ritmo nosso. Né? Então, foram várias, a Secretaria de Portos, junto ao Ministério da Infraestrutura, veio dando esse suporte para os portos, sejam eles delegados ou sejam eles docas federais, veio dando todo esse suporte para que a gente faça essa alavancagem de gestão. Então, não foi só uma questão de um porto específico, como nós três aqui somos do Nordeste, mas não foi uma coisa que, geral, a gente cresceu e evoluiu muito expressivamente. Se a gente entrar hoje no portal da SEST, tem lá vários índices, né, que você pode acompanhar. Tem o EBITDA, tem a liquidez corrente das estatais, é ali onde você consegue comparar mais os pontos. Então, a gente vê ali que todos eles ali, Santos, Bahia, Rio de Janeiro, todas as docas vêm nessa evolução muito... A gente traduz, né, nos números o que a gente tem feito nas gestões dentro dos nossos pontos. Né? Então, indo um pouquinho mais para a CDC, lá eu busquei trazer também profissionais, né, tanto de dentro da casa quanto os nossos comissionados, profissionais que refletissem o status atual do que é a diretoria, do que é o ministério, do que é o conhecimento técnico das nossas instalações. Né? Quando eu cheguei em 2019, a gente tinha uma média de 7 horas de treinamento por empregado. Esse ano a gente está fechando em 60 horas por empregado de treinamento. Né? Então isso reflete muito no trabalho da gestão que a gente tem feito dentro dos nossos portos e a busca de melhoria dentro dos processos. E isso trouxe para a gente resultados, como o próprio secretário comentou aqui, a questão dos nossos arrendamentos. O relatório do TCU, em 2020, apontou que a Companhia Docas do Ceará era a Companhia Docas com, era o porto com menor volume de arrendamento. Até para a gente ficou soou ruim, porque falou assim, 91,2% do porto está ocioso. Quando eu vi aquilo ali, a imprensa já pega esse mote e traz para a gente de uma forma mais pejorativa, mas que na verdade não era ociosidade, era sim um não arrendamento. E a gente está fazendo um trabalho forte com as nossas equipes internas para reverter esse quadro. Então hoje a gente tem... Já finalizamos internamente duas concessões de áreas não operacionais, uma com um terminal pesqueiro e a outra para um restaurante, é um restaurante marina que vai ser construído lá no porto. Áreas que estavam realmente ociosas, carentes de investimento, só o terminal pesqueiro traz aí mais de 300 empregos. E dentro das áreas operacionais nós estamos aí com dois arrendamento também prestes a sair já para o próximo leilão, assim que tiver a data marcada, que é o terminal de passageiros e uma área de combustível chamada MUC 59. Né? E recentemente também a gente teve com o secretário, com uma empresa de navegação da área de container, para a gente concretizar aí mais uma parceria com prática, aí somando todos esses arrendamentos aí agora em curso. Ainda tem um outro de granel sólido que a gente também está fazendo, então só agora já na pauta, dois para arrendar, né, com leilão na sequência, e dois com os estudos na EPL para a gente poder seguir. A gente vai ficar aí, a gente vai inverter esse quadro, chegar aí a basicamente quase 80% da nossa área arrendada. Né? Então isso é uma evolução muito grande para a gente. E eu acho que a última coisa que eu queria comentar aqui para fechar, né, sobre essa evolução da gestão, a gente tem buscado, a própria Jumara comentou, né, a pandemia trouxe diversas dificuldades, diversas inovações que a gente teve que se adaptar. Né? Fez parte do painel do Brasil Export do ano passado a gente falar sobre o aumento do preço do frete dos containers e a logística toda, né, da movimentação de contêiner. E lá no Ceará a gente faz uma grande movimentação de fruta.
E a gente já, desde o início da pandemia, a gente veio conversando com alguns clientes, né, e um mais específico, que tem uma movimentação mais expressiva na área de frutas, buscou a gente e falou, olha, eu quero a questão do container, dificultou minha movimentação, e eu queria que a companhia Docas me ajudasse a viabilizar uma movimentação de frutas em pallets. Então, desde agora, agosto, a gente iniciou essa movimentação de frutas em pallets, movimentação que era feita há 20, 30 anos atrás, em navios frigorificados, né? A gente retrocedeu para evoluir, né? Então, a gente está fazendo uma movimentação que era antiga, tipicamente antiga, mas a gente trouxe toda a modelagem nova para dentro dessa movimentação. A gente teve ganhos já de transit time na mercadoria. Por ser fruta, ela está chegando muito mais rápido aqui na Europa. Então, hoje a gente já exporta de Fortaleza já para 3 portos. Infelizmente, não tem nenhum de Portugal ainda, mas brevemente a gente busca parcerias também para aumentar essa movimentação e ampliar, né? Tanto a gente conversa aqui bastante, os portos do Nordeste, todos eles têm condições de fazer essa movimentação também, a Codeba, o porto de Natal também tem condições de fazer essa movimentação. Então, é bem bacana o cliente chegar para a gente e propor que seja feito uma movimentação de um certo modelo e que a gente consegue internamente evoluir, consegue proporcionar isso para os nossos clientes empregados. Então, acho que isso é muito importante quando a gente fala de gestão, de melhoria de gestão, desenvolvimento. É isso, se adaptar ao hoje, né, para a gente sempre crescer e evoluir, aumentar a nossa movimentação de carga e a lucratividade do porto. É isso, obrigada. Muito obrigado. Obrigado, Mayara, também por mostrar que às vezes uma dificuldade pode ser uma oportunidade de crescimento. Almirante Carlos Altran, presidente da Codeba, quais são as boas gestões na Companhia Docas da Bahia? Primeiro, gostaria de agradecer, é uma satisfação poder estar aqui no País Irmão, trazendo algumas notícias dos nossos portos lá da Bahia, né? A presença do secretário nacional de portos, aqui o anfitrião, Luiz Carlos Cátio. Nos conhecemos lá na Intermodal, né, onde tivemos a grande oportunidade de assinar um acordo de cooperação, né, dando um kick-off aí numa relação que eu tenho certeza que será uma relação profícua e duradoura. E tanto é que estamos aqui hoje presencialmente para dar continuidade. E dentro desse roteiro é que eu procurei trazer uma apresentaçãozinha rápida de possibilidades e de expectativas de negócios que a gente pode desenvolver entre nossos países, nossos portos, mais especificamente, dando o zoom, a partir de determinadas intervenções que nós preparamos os nossos equipamentos lá para ter essa interação aqui com o Velho Mundo. E agradeço ao meu presidente do Nordeste Export, que foi o mentor desse acordo, a Luísa Sobreira, que desde 2020 a gente estava tentando já fazer esse acordo lá, quando tivemos o Nordeste Export lá no Itaqui, né? Mas as coisas acontecem no momento certo. Então, nós conseguimos, veio a pandemia, nos afastou um pouco presencialmente, mas no início deste ano, na Intermodal, exatamente dia 16 de março, nós firmamos um protocolo lá de intenções. Então, para os brasileiros já conhecem, seria redundante dizer, mas para os portugueses, a Codeba é uma empresa pública que ela é vinculada ao Ministério da Infraestrutura, é uma empresa pública federal,
e subordinada à Secretaria Nacional de Portos, e exerce também o papel de autoridade portuária ali nos portos da Bahia, né? Ela tem uma participação de capital federal da ordem de 98,38% e uma pequena parcela de capital do Estado da Bahia. Ocorre que a Codeba hoje, essa empresa, ela administra 3 portos públicos, que são os portos de Ilhéus, os portos de Salvador e o porto de Aratu. Para contextualizar, o porto de Ilhéus é um equipamento mais modesto e que dista cerca de 120 milhas náuticas da Baía de Todos Santos, ou seja, da cidade de Salvador. Então, a partir de Ilhéus, já em 2019, 2020 e 2021, com a pandemia, nós tivemos que interromper essa relação comercial. Nós começamos a exportar toras, madeira em toras, para o porto de Aveiros, Aveiros. Então, fizemos uma grande quantidade, várias partilhas de madeira, mas com o advento da pandemia, essas importações elas foram suspensas e nós, então, estamos aqui na expectativa de em breve retomar essa relação comercial com a Aveiros. Agora, subindo um pouco para o norte, nós vamos chegar na Baía de Todos os Santos, é a segunda maior baía do mundo, a primeira é o Golfo de Bengala. Nessa Baía de Todos os Santos, nós contemplamos 9 terminais portuários, sendo 2 públicos e 7 terminal de uso privado. Então, aí nessa baía atua bastante o chapéu de autoridade portuária, porque nós temos os terminais da refinaria, temos terminal de granéis vegetais, temos terminais de granéis sólidos minerais, temos todos terminais de química também, da Dow Química. Então, nesse complexo portuário aí, nós temos 2 portos públicos, 2 terminais públicos, o de Aratu e o de Salvador. A participação nesse complexo aí da Codeba hoje está na ordem de 37% da fatia de mercado aí nesse complexo portuário. Então, os terminais de uso portuário, de uso privativo, eles hoje foi dados do final do ano passado, o fechamento do ano passado, o balanço, nós tivemos 63% de movimentação nos terminais privados e 37% nos terminais públicos. Aí vamos chegar no Porto de Ilhéus, para dar um zoom no porto. O Porto de Ilhéus, ele tem 2 berços acostáveis, de 432 metros, cada um com 216 metros, 2 armazéns. E esse porto nós tivemos aí entre as boas práticas. Era um equipamento que estava bastante deteriorado e nós tivemos que fazer bastante intervenções dele, justamente preparando esse equipamento para a retomada da atividade logística e comercial, especialmente visando aqui o comércio com a Europa, com portos de menor porte fora do Brasil. Então, tivemos um crescimento de movimentação com bastante intervenções que foram feitas e que, naquela época, nós movimentamos os principais produtos, foram soja,
níquel, madeira, alguma coisa de manganês também. Ou seja, são cargas de oportunidade, às vezes carga de projeto, né? Uma vez que ele está próximo também do futuro Porto Sul, se apresenta como uma oportunidade de negócio também, dista 13 quilômetros do futuro Porto Sul. E pode passar. Então aqui está uma relação de obras de intervenção, de recuperação que foram feitas, que permitiram retomar o equipamento a uma situação de um mínimo desejável para estabelecer essa relação comercial. Ou seja, melhoria da profundidade de acesso, obras de recuperação de enrocamento do cais, iluminação, colocando iluminação dentro dos padrões de normas do Ministério do Trabalho, a parte de sustentabilidade com construção de central de resíduos, né, recuperação do molho, já falei, desmonte de equipamentos, movimentação, adequação da dragagem, nós fizemos dragagem voltando, restabelecendo os 10 metros, e uma balança também, já para caminhões bitrem, porque a balança era antiga. Então, uma série de intervenções que nós chamamos de obras de requalificação do equipamento, o que vai permitir hoje a gente receber material, navios da ordem até de 45 mil toneladas. Bom, o Porto de Ilhéus também está disponível para oportunidades, é um porto que está disponível para arrendamento, tem áreas de expansão futura, tem um leilão em estudos lá na Infra SA, quer dizer, então tem uma série de oportunidades aí que se avizinham para o Porto de Ilhéus, naturalmente numa relação entre portos de menor porte e assim de cargas mais específicas, né? Pode passar. Aí chegamos no Porto de Aratucandês, que está dentro da Baía de Todos os Santos. O Porto de Aratucandês é uma área imensa de 4 milhões de metros quadrados, das quais só 464 mil metros estão hoje sendo utilizados como brownfield, né? O resto ainda tem bastante área greenfield. É um porto concebido na década de 70, cujo objetivo, cuja concepção era de porto-indústria. Então ele tem uma grande área no plano de zoneamento que é destinada à instalação de indústrias. Ele dista 30 quilômetros do polo petroquímico de Camaçari, o que faz com que o polo petroquímico ele dependa muito do porto para funcionar. Então, nesse porto, o que eu quero apresentar é, hoje nós vemos como uma grande oportunidade de negócio para Aratu a participação da Bahia e do porto no processo de hidrogênio verde. Por quê? Nós temos bastante área para... E já estamos preparando, a diretora comercial, já estamos ultimando um processo de chamamento público para que empresas interessadas venham se instalar naquela área, pegando a crista da onda do hidrogênio verde. Então, isso deve estar sendo lançado aí nos próximos dias, essa questão aí. Fizemos uma série de obras, e agora a grande virada do Porto de Aratu vem com o leilão do ato 1218. O que vai ser o ato 1218? Foi um grande leilão promovido pelo Ministério da Infraestrutura, pela ANTAC, que trouxe a retomada do mineral e do vegetal para o Porto de Aratu. Quer dizer, o vegetal foi uma introdução, não existiu o vegetal, e o mineral é uma retomada do mineral. São obras de grande valor, a empresa vencedora, ela está investindo mais de 700 milhões de reais
E realmente, assim, obra que vai demonstrar assim, uma sustentabilidade, uma nova visão do Porto de Aratu. E aí, aqui algumas imagens, né, das obras que estão em andamento, até dezembro, entrega toda a parte de drenagem do porto, de última geração, com canalizações de polietileno de alta densidade, PAD, de última geração, com dupla camada, justamente para a preservação do meio ambiente. E, fora isso, o investimento até 2025, substituição de equipamentos, novos equipamentos, que eram equipamentos antiquados. Então, eu sei, a Bahia ela tem um potencial muito grande de províncias minerais, de agronegócio no oeste baiano, o que esse porto vai poder assumir grande parte da movimentação desses produtos. Né? Então, tem uma localização estratégica, tem águas profundas, tem possibilidade de crescimento, tem possibilidade de área de expansão de tancagem, que lá se movimenta granéis líquidos, granéis sólidos e de produtos gasosos também. Está ligado ao polo petroquímico de Camaçari por uma dutovia de 30 quilômetros. Então, é um porto com um grande potencial de oportunidade para quem queira se instalar lá na Bahia, ou fazer negócio com a Bahia. E aí chegamos finalmente ao Porto de Salvador, que é um porto urbano. O grande diferencial do Porto de Salvador é o terminal de container. O terminal de container, são dois berços lineares, né, o total de 400 metros cada um, total de 800 metros, profundidade hoje de 16 metros, um porto de fácil acesso, ele não tem dificuldade de acesso, ele tem uma projeção de interlândia, né, do terminal de container, que extrapola muito as fronteiras da Bahia, né, chegando até Mato Grosso, quer dizer, é um potencial também bastante, bastante grande. Hoje estamos fazendo alguma intervenção na parte pública do Porto de Salvador, do cais público, onde também temos um terminal de passageiros que recebe turista, mas é um evento sazonal, porque temporada de passageiros começa normalmente no final de novembro e se encerra em abril. E nesse outro período, o terminal praticamente fica ocioso. Mas a expectativa é de se conseguir que haja, né, até para os outros portos do Nordeste aqui, nós temos conversado, a possibilidade de se ter um turismo, não sazonal, mas um turismo contínuo ao longo de todo o ano. Entretanto, atualmente ainda é sazonal, quando é inverno no hemisfério sul, os navios descem, quando o hemisfério norte abre o verão, os navios voltam aqui para o norte. Bom, então temos oportunidade, tem um leilão que está sendo estudado, né, o SSD04, que é um arrendamento de uma área que totaliza cerca de 40 mil metros quadrados, mais ou menos, e está na InfraSA também esse estudo, e temos possibilidade de arrendamento simplificado dos armazéns, que podem até ser transformados em armazéns frigorificados, porque, como disse a minha amiga aqui, da presidente do Ceará, nós temos conversado muito com o pessoal da fruta aí, da Abrafruta, porque há interesse em estabelecer uma rota contínua e fixa com a Península Ibérica, né, como porta de entrada da fruta. Então, eles ficaram muito preocupados com essas omissões de container que têm ocorrido ultimamente. Então, a fruta acaba sendo prejudicada. O produtor de fruta, com as omissões dos navios conteneiros que têm ocorrido, isso
derruba o mercado da fruta. Então, o que eles queriam, estão procurando, é segurança de uma rota, de uma linha regular, e procurando uma porta de entrada aqui na Europa, porque hoje a maioria chega por Rotterdam. Então, estão procurando aqui, através da Península Ibérica, uma rota de introduzir a fruta aqui na Europa através dessa rota. Quer dizer, então, mais uma oportunidade que se avizinha. E, finalmente, é só como notícia, dentro do processo de economia do mar que nós temos desenvolvido, estabelecendo também um acordo de cooperação técnica com o Senai Cimatec. Senai Cimatec é um centro tecnológico lá da Bahia, vinculado ao sistema S, que é do sistema da Federação das Indústrias, né, que naturalmente ele convida, inclusive, aos que não conhecem o Senai Cimatec, que quando estejam lá no Brasil e queiram conhecer, que podem me acionar, e vale a pena conhecer. É um centro de excelência que tem na Bahia, que é o único no Brasil e se localiza na Bahia, e que eles estão desenvolvendo também dentro desse mote de economia do mar, um centro de desenvolvimento tecnológico voltado para o mar. Então, em rápidas palavras, era isso que eu tinha a apresentar, e dizer que a Bahia está disponível para estabelecer todo tipo de negócio, de movimentação de logística comercial aqui com o Hemisfério Norte, especialmente aqui com o nosso país irmão, Portugal. Muito obrigado, almirante. Agora vamos escutar do diretor de desenvolvimento de negócio e procurement da PSC Sines, terminal de contêineres aqui do complexo portuário de Sines, no Lucarlota. Quais são os exemplos de boa gestão aqui do terminal 1? Boa tarde. Antes de mais, agradecer à organização, em particular ao Presidente Castro, por este convite, e agradecer aos meus colegas que foram hoje por me facilitar o trabalho de resumo de boas práticas, pelos bons exemplos que apresentaram. Eu sumarizava em 5 pontos. Primeiro, a parte da formação, não só dos nossos agentes operativos diretamente ligados ao negócio, mas também toda a componente administrativa e de gestão do negócio. Essa formação contínua é essencial como um motor do próprio desenvolvimento da empresa. Em segundo lugar, a parte da disponibilização de serviços de IT, não só para garantir uma visibilidade do negócio, a viabilidade de interação das várias áreas da empresa, como também uma previsibilidade do que é que vai acontecer. A gestão de Big Data, cada vez mais nós estamos a apostar numa visibilidade futura do que é aí vem. Isso não pode ser apenas só com base na experiência. Temos que ter ferramentas que nos permitam essa previsibilidade. Outro ponto de diferenciação é a diversidade de oferta de serviços. Não só para o nosso cliente imediato, a diferenciação dos vários serviços que podemos oferecer, mas também in-house, ou seja, a diversificação da oferta de serviços localmente. São as empresas locais que permitem com que nós consigamos alavancar o nosso negócio. Por melhor que seja a nossa estratégia de negócio, às 4 da manhã, quando nos falha uma rua, tem que ser uma empresa local, tem que ser a nossa pessoal de manutenção, contratado ou não, que é esse sim que nos vai alavancar e permitir continuar as operações. Fazendo aqui um pequeno intervalo, nestes 3 pontos há um fator que também temos em ter em conta, que é a retenção do nosso pessoal. Seja do nosso pessoal direto, seja do nosso pessoal indireto, temos que compreender que as variáveis de empregabilidade têm vindo a mudar. E como já todos falámos com o Covid, com uma série de circunstâncias que tivemos, os paradoxos foram completamente alterados nos últimos meses, quase, nos últimos anos, de forma exponencial, e estamos constantemente a adaptar-nos a novas realidades de trabalho, a novas formas de enfrentar o emprego e o trabalho. Isso é bastante importante. No final do dia, citando um clichê, as empresas são feitas de pessoas. Continuando, um outro ponto, uma boa prática que nós, PSA, temos, é a gestão da própria inovação. Com esta oferta de serviços, com esta formação, com esta ligação, quase visceral, ao nosso local de trabalho, como gerir a inovação. E essa inovação dá-se a vários níveis.
quer do ponto de vista administrativo, dos nossos próprios locais de trabalho, como gerir esta inovação e comunicá-la às restantes áreas da empresa, para que todos possamos lucrar com isto, quer a nível mais de negócio e como comunicar esta capacidade de inovação a nível regional e mesmo a nível global, por toda a organização da PSA. Nesse ponto, nós temos think tanks, pequenas organizações dedicadas exclusivamente a gerir esta inovação, a dar visibilidade à inovação, a par com prémios e iniciativas de gestão de inovação a nível, repito, quer local, quer regional, quer global da própria PSA. Finalmente, e não querendo ser redutor, fazem falta as iniciativas como estas. Isto penso que seja uma mais-valia de todos. A questão da organização sectorial, a gestão dos interesses, a gestão dos lobbyings, isto não é uma questão má. Juntarmos áreas e entidades e setores com interesses comuns que se completam. Nós todos aqui nesta sala existimos porque existe a carga. Porque alguém, fruto do seu trabalho, produziu algo que quer transportar, um bem transacional que quer transportar de um lado ao outro. Para fazer isto é preciso tecnologia, é preciso capacidade, é preciso infraestrutura. Mas acima de tudo é preciso acreditar. E isso penso que acho que é uma mais-valia de todos que aqui estamos nesta sala, que acreditamos em algo melhor, conseguimos melhorar o que temos hoje e conseguimos aportar valor ao que existe hoje. Para alguém, detentor da sua carga, fruto do seu trabalho, se não aportarmos esse valor, se não tomarmos partilha do risco, ele não vai alterar a rota logística que tem hoje. Porque a rota logística hoje já é algo que já está construído, já tem experiência. E se nós todos não acreditarmos e não partilharmos esse risco e não apostarmos em conjunto, de mãos dadas, e esquecermos de uma vez por todas uma análise muito isolada, penso que foi esse termo que eu ouvi aqui que eu gostei muito logo de início, a parte dos portos serem complementares e cada vez mais se complementarem na oferta que podem dar à economia, quer local, quer global. Isso acho que é fulcral nos pontos de hoje em dia. Resumindo, que é as melhores práticas que nós temos com o PSA. Já agora, a apresentação da PSA, eu falhei nesse ponto. Somos o maior terminal de carga contratualizada português, com uma capacidade até ao final do próximo ano de cerca de 4 milhões de TUs por ano. E acho que teremos uma visita, e uma imagem vai valer por mil palavras, teremos uma visita a seguir ao almoço, que terão a oportunidade de ver por vocês próprios. Perfeito, diretor, eu agradeço muito as suas palavras, também agradeço a participação aqui dos nossos debatedores. Devido ao adiantado da hora, a gente não vai ter a parte de debates, mas já passo a palavra para o Bruno. Agradeço, obrigado Leopoldo, obrigado a todos os presentes, os participantes. Peço que fiquem aqui só um minuto para encerrarmos essa sessão aqui no Porto de Sines. Peço para o Luiz Miguel passar rapidamente um vídeo enviado pelo senhor Hugo Mendes, secretário de Estado das Infraestruturas do governo português. Minhas senhoras e meus senhores, começo por saudar avidamente a realização do Portugal Export, uma iniciativa muito importante no estreitar das relações comerciais dos dois países, à semelhança de anteriores edições do Brasil Export, que tenho tido a honra de acompanhar. Portugal e Brasil partilham intensos laços históricos, culturais e comerciais, laços que devemos preservar e reforçar em nome do desenvolvimento e da prosperidade dos dois países, fomentando parcerias estratégicas em diversas áreas. O setor portuário é um exemplo paradigmático e, do lado português, Sines ocupa um lugar capital enquanto principal ramo da fachada ibero-atlântica. Se temos no Brasil uma das maiores economias do mundo, com capacidade de exportação assinalável, em Sines temos um porto com condições ímpares para a movimentação de todos os tipos de navios e de cargas. Um porto ágil, simplificado, tecnologicamente avançado e com capacidade operacional e de conectividade de excelência, que lhe permite afirmar-se como a porta atlântica da Europa. Hoje discutimos temas-chave que podem e devem reforçar o relacionamento comercial entre Portugal e Brasil. Temos como agronegócio e o potencial que representa para ambos os países. Também neste segmento de carga, Sines assume um papel preponderante, com a capacidade de movimentação do seu terminal multiusos e a ampla zona industrial de logística adjacente, apta a receber novos investimentos de diferentes setores de atividade. Mas hoje também assinámos um protocolo de cooperação entre a Associação dos Portos de Portugal e a Associação Brasileira das Entidades Portuárias e Hidroviárias. Reforçamos assim o desejo mútuo de fomentar novas oportunidades de negócio, de partilhar conhecimento, de desenvolver iniciativas conjuntas, já não só com Sines, mas também com os restantes portos nacionais, que são infraestruturas dinâmicas, versáteis e eficientes e que, tal como Sines,
oferecem soluções competitivas ao Serviço de Economia Nacional. É com este espírito e com base nesta parceria que queremos alargar sinergias que reforcem o papel de Portugal como porta de entrada privilegiada das exportações brasileiras no Europa. Minhas senhoras e meus senhores, esta é uma iniciativa que privilegia a cooperação no espaço da lusofonia, uma iniciativa que nos aproxima, que reforça o sentimento de pertença, que faz da língua portuguesa o dominador comum, impulsionador de desenvolvimento económico, social e cultural. Isto é o modo para fazer mais e melhor, focados no bem comum destes dois países irmãos. Muito obrigado a todas e a todos. Bom, em nome da comitiva brasileira, agradeço todo o esforço e a abertura feita pelo governo português. Encerro minha participação por aqui. Por favor, Sr. Benjamin Galotti, presidente do Conselho Portugal de Esporte, fazer uso da palavra para encerrar a nossa atividade aqui no Porto de Sines. Olá, uma boa tarde a todos. É com muita honra que eu encerro esse painel e tenho que fazer apenas um pequeno registro. Pelo segundo ano seguido, eu fico longe do aniversário da minha filha. Ano passado eu estava em Dubai e se eu não fizer o meu homenagem de parabéns, eu não posso mais viajar com vocês. Ela vai ser uma grande opositora do Brasil Export. Então, meu amor, meus parabéns nessa data, muitas felicidades, muito carinho, muito amor para você. Inicio aqui agradecendo ao Fabrício pelo convite que foi feito numa caminhada na Avenida da Liberdade e que honrosamente me cedeu a oportunidade de ser presidente desse conselho. Né? Então, Fabrício, muito obrigado, meu amigo, e vamos juntos. Agradeço também ao Porto de Sines, em que faço em nome do nosso presidente, Luiz Cacho, pela acolhida, por ser o porto anfitrião aqui e ceder esse espaço para que a gente pudesse fazer esse debate tão importante entre as duas nações. Agradeço também a Marcelo Sobreira, nosso diretor executivo, sem ele nada seria possível. Fez isso com o apoio de Silvia Santiago, de toda a equipe do Brasil Export. Agradeço a todas as administrações portuárias aqui presentes, já muitas vezes citadas, e pelo adiantar da hora vou deixar de nominar um a um. As autoridades presentes, seu secretário, seu diretor e todos os colegas e demais presentes. Das palestras aqui, me tocou uma palavra muito importante, foi feita pela doutora Isabel Cardoso, que, de uma forma muito clara, deixou para mim muito evidente, realmente, que as duas nações estão prontas para essa ponte entre o Atlântico. O Brasil, com essa costa maravilhosa, com a legislação pronta para investimentos, e do lado de cá, toda essa vontade de fazer essa movimentação de cargas, tornando Portugal a porta de entrada para a Europa dos produtos brasileiros. Isso, eu não tenho dúvida que nessa sala aqui temos a capacidade e as pessoas certas para que essa ponte seja construída. Não há dúvida de que há uma sinergia muito grande. Né? A legislação brasileira ficou pronta, muito bem feita a crítica pelo Dr. Regis, e crítica que é legítima aqui pela necessidade de avançarmos, mas também não podemos deixar de esquecer que muita evolução foi feita. O Dr. Mário deixou aqui registrado o quanto foi construído, quantos terminais foram arrendados, quantos terminais foram autorizados. Essa legislação hoje permite muitos avanços, inclusive para concessões de portos públicos, terminais privativos autorizados, concessões rodoviárias, autorizações ferroviárias, que é um grande avanço para a nossa legislação. Então, isso é realmente muito importante. Isso não quer dizer, doutor Red, que a gente não tenha que avançar. Né? 3 anos realmente ainda não é o ideal, mas melhoramos muito se olharmos no passado recente. Então, são com essas palavras e com o desejo de que aqui essas pessoas reunidas consigam buscar essa sinergia para que o Brasil, junto com Portugal, nações irmãs, consigam desenvolver seus projetos, dou por encerrado esse painel, agradecendo a todos a paciência e o apetite segurado aí até altas horas. Muito obrigado. Bom, pessoal, agora vamos todos ao almoço. Agradeço muito a atenção e boa tarde.